Sabe o que faz uma festa de fim de ano ser inesquecível? Let's celebrate. House! I knew you couldn't stay away. Ter amigões por perto. What an awesome surprise! What are you guys doing? Esquecer da dieta. That's all so delicious. Brindar suas vitórias com quem realmente importa. E, claro, dançar até o chão. Very nice. E o Universal Channel deseja boas festas.